Então, molecada, voltei aqui. A net minha que caiu, que é a que mantém a live. Eu tenho duas internet, sabe? A que eu jogo e a da live. Ela voltou agora. Consegui voltar aqui, sei lá, deu uma loucura aí. Joe da Silva, salve meu brother. Gameplay é salve. Júlio Teixeira, salve aí, irmão. Tamo junto. Molecada, agora é outra live, né? Então, quem não deixou o like naquela live, deixa nessa aqui. A gente vai ter que refazer os likes aí, beleza? Lourenço JV, salve. Robson Patrício, salve, meu brother. Guin, salve. Robson Patrício, né? Já mandei salve. Mano Pan, salve. José Camilo, Robson. Igor Schwazni, salve, molecada. Matador Game, Robson Patrício, de novo, cara. Salve, brother. Marcos Vinícius. Meta 400 likes de novo, ele. É isso mesmo, pô. Pelo menos um 100zinho nessa aqui, né? Nossa, a minha internet é complicado, cara. Ó, tem 85 pessoas assistindo, molecada. Tem uns 37 likes. Arrebentar no botão de like aí pra ver se tá faltando alguns likes da molecada aí. Então arrebenta no botão de like aí. Agostinho, salve de novo, meu brother. Master Pro, salve. Eduardo Tonelli, salve. Fernando Moleque, salve. Fernando MK, né? Mano Pan, salve. Alien Braga, salve, brother. Então, molecada, eu tô querendo jogar aqui um COD. Vamos ver aqui quanto tempo faz. Falta. Ixi, tem uma hora ainda, moleque. Então dá pra gente jogar GTA por uma hora aí, mano. Bom. Deixa eu voltar aqui pra. Sessão apenas por convite? Não. Sessão de amigos privada, moleque. Cadu Master, salve meu brother. Valeu pelo like, moleque. Galera, quem deixou o like na outra live, deixa nessa novamente, porque aquele like lá já virou outra live, mano. Aquela live caiu, pô. Nicolas Stefani, salve meu parça. Gameplays, valeu pelo seu like, brother. Tamo junto. Joelison da Silva, salve, brother. Pô, Loureiro, salvou de uma galera, né? Aquele grito do táxi lá foi um dos melhores que saiu, cara. Alex Damasso, salve. Alex Damasso, muito obrigado pela sua inscrição também, parceiro. Michael Nascimento, salve, brother. É PS4 com a do Master. Por enquanto é PS4. Vai ter no Xbox One domingo, parceiro. E sábado no PS3, brother. Alex, eu já falei. Giovanni Mother, salve, meu brother. Coringa, Corinar, não consigo ler esse nome não. Serinho, sei lá. Salve, brother. Tamo junto aí. Matheus Batista, salve. Molecada, 76 pessoas assistindo, 74 likes, moleque. Fazer pelo menos 100zinho nessa live aqui. Molecada, o negócio é nós jogar umas corridas da Rockstar aí, mano. O que mata-mata lá tava top, cara, mas tava lagando muito, né? Fernando MK, muito obrigado pela sua inscrição, parceiro. Eu fui olhar pro chat aqui, bati a cara do cidadão aqui. Salve Luiz Lux, tamo junto, moleque. Vou sair com esse caminhão aqui pra. Cadu Master, muito obrigado pela inscrição. Seja bem-vindo ao canal, parceiro. Tamo junto. Carlos Sossi, salve. Supreme, salve. Você se recupera fácil? Eu não entendi, mano. Mas devo me recuperar. Se for dos likes, a gente quer recuperar os 100 likes aí. Pelo menos 100 likes aí, né, molecada? 76 likes, 75 pessoas assistindo. E aquele dislike maroto de sempre, né, moleque? Tem aquele cara que ele espera ali a notificação pra ele receber like, pra ele dar aquele dislike, pô. Mano, uma vez eu postei um vídeo, cara. O vídeo saiu. Acabou de sair, cara. Um glitch top. Oi, o trem. Será que. Um glitch top, ao invés de eu receber um like, eu recebi um dislike de começo, cara. Falei, pô, esse cara é foda, mano. Tem que ter até um prêmio pra ele. José Camilo, salve, meu brother. Então, cara, a minha PSN tá meio bagunçada, mano. Mas eu adiciono sim, cara. Adiciono sim, não. Eu vou ter que apagar muita gente ali pra mim conseguir adicionar ela. Tinha que tunar esse caminhão, mano. Eu não tunei ele ainda. Vamos ver se ele é bom pra subir.
A gente tentou subir o Chilhado com uns 3, 4 caminhão uma vez numa live, não conseguimos não. 3 não, 2 caminhão, sei lá, não conseguimos subir não. Caminhãozinho ruim de... Ele é da hora, mas é ruim de pilotar pra caramba. Ó. Massa que a carreta não solta de jeito nenhum. Pois é, eu podia zoar mesmo a galera matando, mas depois o cara fica me matando, mano. Aí não dá, não. Ivan Guilherme, fala, parceiro. Tamo junto. David BR, salve, brother. Gustavo Sairaiva, salve, meu brother. O Johnny Zero, aparece sim, cara. Com certeza vai aparecer. Só que é assim, né? Não é fácil, mano. Pô, cada glitch que apareceu esse ano, cara, esse ano foi um ano que teve os glitch mais louco. Glitch de comprar tudo, do modo diretor, glitch daqui de comprar tudo, modo criador. Esse glitch do táxi aí, que eu vou falar pra vocês, esse glitch do táxi foi muito bom, cara. Aquele outro glitch também top era aquele glitch lá do... Que você duplicava, buscava um carro do modo história também, cara. Só que, infelizmente, aquele só funcionou no PS4. Mas teve muitos glitch massa, cara. O Cadu Master é Bone 2009, cara. Mas encheu a PSN, parceiro. Eu vou ver se eu adiciono. Eu vou ver se eu arrumo outra PSN pra jogar, que vai encher de novo. Eu vou fazer um comando, cara. Deixa eu só chamar meu Osiris aqui, que eu quero tunar, colocar uma roda. Uma roda off-road no Osiris e tunar uma moto, cara. Nem sei onde tá meu Osiris. Aonde acha esse Osiris? I'll get there as soon as I can. I'll get back to work. Aí, molecada, ó, faltando apenas 8 likes pra gente atingir 100 likes aí, beleza? Valeu, Cadu Master, é nóis, velho. Tamo junto. Ronaldo Silva, salve, meu brother. Mano, mata o cara aí. Os caras querem que você fica matando, né, velho? É o Lucas que é o cara que fica arrumando os rolos. Vou lá colocar uma rodinha off-road pra gente fazer umas corridinhas aí, né, cara? Augustinho, bora. Deixa só tunar esse carro aí, você convida eu pro seu iate aí. Só ver um negócio aqui. Onde tá? Então, rodinha off-road agora, que agora eu já não reclamo mais da roda, mano. Oh, eu tenho o mate móvel já. Deixa eu só trocar as rodas desse carro aqui. Rodas, tipo de rodas, off-road. Colocar uma estrelinha aqui, né, que fica mais top, eu acho. Deixa eu só meter uma corzinha nela. Rosa choque? Não, rosa choque tá muito feio, mano. Pô, tinha que ser um roxinho maluco. Aqui, maroto. Aí, esse aqui tá bom. Deixa eu só ver um negócio aqui. Pneus já tem.
Salve o Wender Júnior, se você estiver na live, parceiro. Agora sim, moleque. Ô Michael, tem que marcar um dia, cara, pra fazer o encontro de carro aí, né, cara? Ô José Camilo, beleza, cara, adiciona lá pra gente jogar, já que você joga nos três, ó. Ó o Duny aqui, mano. O Cadu Master, Fortnite, né, que eu acho que chama, né? Eu não jogo não, bro. Nunca joguei, cara. Na verdade, esse jogo assim, eu jogo pouco, cara. Porque sou meio ruimzão. Eu vou jogar o COD, cara. Tô louco aqui esperando o lançamento do COD. Vou só ver aqui que... Quanto tempo falta pro COD aí, mano? 50 minutos, molecada. Vai jogar umas duas, três partidas aí online ou mais, né? Precisando arrumar uma galera aí pra... Pra gente fazer uma série de COD Zombie, cara. Precisa de três pessoas. Professor Dedu, salve, parceiro. Tamo junto. Cara, o Flash Reverso. Nossa, eu joguei Left 4 Dead demais, mano. Joguei um tempão Left 4 Dead. O 2, né? É Left 4 Dead 2, é isso mesmo. Mas vai sair o 3, né? Não lembro, sei que eu joguei um Left 4 Dead. Assim, joguei, não joguei muito, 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 mas joguei bastante ele. Então, cara, o Zumek chamou eu pra formar um squad de Fortnite, cara. É Fortnite, né? Fortnite, não sei como é o nome daquele lá. E só que acabou que, sei lá, a gente não conseguiu terminar. O X-Ricon Game BR, X-Ricon Gameplay BR, qual que é a sua PSN? Pra mim, passa a sua PSN no chat aí pra mim copiar, cara. Alguém pilota o caminhão aí? Enquanto isso eu vou dando uma moral no chat aqui. Pois é, Rafa, eu vou comprar um... Agora não, mas assim que ele aparecer na promoção boa, eu vou pegar o Rainbow Six. Todo mundo manda eu pegar, mas eu sou muito ruim, cara. Pra até eu aprender a jogar ele e tal. Minha PSN é Bonnie Bonnie 2009, cara. Gaguinho Play, salve, brother. Tamo junto, moleque. Salve, Natan. Vou copiar sua PSN aqui. Depois eu vou adicionar ela. Só que a gente, pra conversar no COD, cara, a gente vai ter que marcar um dia pra gente conversar pelo Skype, mano. Pelo Skype ou pelo... Fala lá pelo Discord. Vou adicionar ela aqui. Depois eu adiciono lá na PSN, cara. Vou salvar ela aqui, senão depois eu acabo esquecendo. Só salvar a sua PSN aqui, ó. E já era. Ô Enzo, então, cara, a minha PSN encheu, cara. Eu vou criar um comando, mano. Aí fica mais fácil. É, o Discord é bom, cara. Eu tenho Discord, cara. Só que eu tenho que reinstalar ele, pauliou meu Discord, mano.
Não, é. Tanto faz pra mim, ou Discord ou Skype, tanto faz, cara. Valeu, Mike Ockner. É nóis, cara. Pô, logo mais é WW2 sim, cara. Só tá esperando chegar aqui. Os caras é foda, mano. Olha isso, velho. Que loucura. Pois é, ué, os episódios de zombie, cara, meu PC deu pau, cara, nos mods aí, por isso que eu não continuei com o episódio de zombie. Meu nome verdadeiro José Anderson. Salve, Gustavo Café. É nóis, mano. Berk Ribeiro, abraço de Portugal, abraço pra você também, parceiro. PSN Gamer BK, salve brother, tamo junto. Salve Wilson Dantas, tamo junto parceiro. Salve Paulo, Paulo 15, salve. Pois é, Flash, é gameplay de Left 4 Dead seria massa, cara. É que é assim, meu canal ele, eu foquei muito em GTA, entendeu? E aí, pra mim fazer outras coisas é foda, cara, porque daí às vezes não dá tempo, entendeu? Tem que ser um negócio meio devagarzão. E tipo assim, que nem eu estou fazendo uma série, Lucas das Cruz, da Cruz. Muito obrigado pela sua inscrição, parceiro. Aí eu estou fazendo uma série, entendeu? E de repente sai um glitch e o glitch fica ali uns 3, 4 dias, daí de repente fica difícil para mim gravar a série, cara. Mas eu vou ver se eu consigo conciliar ali. E vou gravar, pelo menos no COD aí, a de zombie, eu quero fazer uma série aí, pelo menos uns 10, 15 episódios, tá ligado? Técnico eletrotécnica, salve brother. Gustavo Saraiva. Tem o Oni sim, parceiro, tá na descrição aí minha live. Molecada que tá chegando aí, se não deixou o like, já deixa aquele like maroto aí pra dar aquela força fortalecida marota na live, beleza? O que que é taquara, meu brother? Ô, cara, é. O zombie desse COD, cara, tá muito massa, mano. Tá muito massa. O Ricão Gameplay, cara, é o seguinte, eu vou te passar meu Skype, cara. Você manda mensagem no Skype que meu Xbox não tá funcionando, é que eu tô pelo PC, eu não consigo acessar pelo, como que eu falo pra você? Eu não consigo acessar party, conversar pela party, cara. Tá? Eu vou ver aqui, deixa eu só ver aqui meu Skype, que eu acho que eu não lembro nem como que é o Skype. Nem sei se meu Skype tá funcionando. Vou tentar abrir ele aqui. Salve, William. Tamo junto, moleque. William Rocks. PS Gamer, rapaz, olha, eu vou falar pra você uma coisa fácil pra você crescer uma coisa fácil pra você crescer no PS no YouTube, cara. É, como que eu falo pra você? É glitch, cara. Se você manjar de fazer glitch, pô, é o que mais dá visualização no YouTube. Foi assim que eu cresci. Na verdade, eu cresci fazendo dinheiro de GTA, né, cara? Aí depois de um tempo aí eu entrei no glitch, aí por gostar, aí já era, meu filho, foi embora. Ué, crescer assim, né, cara? Não cresci muito, né? Mas deixa eu ver o modo passivo aqui.
Cara, eu tô tentando. De boa, cara. Não, tamo junto, moleque. Não tá, não dá nada a cair, não, cara. Não tô conseguindo. Que arrumar o Skype aqui pra mim convidar o Ricon aí, mano. Acessou. Já era, mano. O Ricon, chama. Eu vou passar meu Skype aqui no chat. Chama eu no Skype lá, fala só o seu nome que eu te adiciono lá. Molecada, se alguma hora eu no chat aí faltar um M, cara, o meu M do notebook já era, velho. A letra M. Ó, chama lá, só chama no Skype que eu adiciono, daí a gente troca uma ideia pelo Skype, cara. Porque aí depois amanhã eu arrumo o Discord, porque o meu Discord tá travando. A hora que você mandar, você me avisa aí. Que daí eu vou chamar umas corridinhas aqui pra gente jogar umas corridas. Nossa, que rolo. Santos não dá pra andar na garupa, né? Então, beleza, hein? Adiciona lá, daí você me manda. A hora que você me mandar, você me avisa. Molecada, ó, quem não deixou aquele like maroto ainda, já arrebenta os botões de like. Quer ver que essa. Internet não tá legal, cara. Internet da coisa. Tá meio que travando, mano. Internet da live. Ô, Victor, é domingo, tá? Domingo vai ter live de manhã do Xbox One, cara. É que no sábado eu tinha marcado uma live com a galera do PS3, mano. Passar uma grana pra galera no PS3. Então no sábado de manhã vai ter live do PS3 e no domingo vai ter live do PS4. Do PS4 não, do Xbox One, beleza? O Wilson Dantas, o glitch de comprar carro de graça pelo táxi, cara, já era. Tanto o pelo táxi como com a ajuda de amigo mandando ladrão. Ele foi corrigido. Tem que esperar outro aí. Não tem nenhum glitch bom funcionando. O único glitch que tá funcionando agora é do Sultan, né? Técnico salve. Pois é, Loureiro, o carro não vem. É isso mesmo que os caras corrigiu. Você faz o glitch certinho e o carro não vem. Não gasta, mas o carro não vem. Que loucura, mano. Bora fazer uma corrida então, molecada. Ô Wilson, eu não entendi, cara. O que que você fala deixar em modo repouso?
Eu não prestei atenção no que você tava falando no chat aí, cara. Como entrar em golpe? Ô Eric, entrar em golpe é fácil, é. Só você chamar a galera e ir lá no pré. No apartamento lá, você tem que ter um apartamento e aí de lá você começa os golpes. Ô, isso, repete aí, cara. Eu não tô entendendo, cara. Ô, João, eu joguei a beta do novo Call of Duty, cara. Tá louco, viu? Tô aqui que tô agoniado esperando chegar o código novo. Na verdade, Jonathan, não tem nenhum glitch funcionando ainda, cara. Só tem o do Sultan lá, mas o Sultan nem sei se compensa. É, rabo quente. Vamos fazer um rabo quente então, moleque. Vamos ver se aqui. Vou carregar aqui, ó, serviços. Agora serviços criado pela Rockstar. Modo adversário, rabo quente. Rabo quente é só uma negação, hein, mano. Sumou, roubou um monte. Mas tem muito. Tem muito modo adversário, né, cara? É uma hora que ele. É uma hora não, é 2 horas que vai lançar ele, cara. Tá faltando mais ou menos uma meia hora para lançar o código. Joseph BR, lógico que eu lembro de você, parceiro. Você sempre aparece aí. Ô João Vitor, foi o. Na verdade, foi o Michel Velox, cara. Só que é o seguinte. Não tá mais. Deixa eu fechar aqui. Só que não tá mais. Não dá mais pra upar a conta no Xbox One, cara. Entendeu? Marco Brazão, salve. Brazão. Marcos Brazão, salve, brother. Tamo junto. Comprei, cara. Eu comprei na pré-venda. Ô, valeu, parceiro. Muito obrigado, Marcos, aí, por estar acompanhando nós sempre aí, pô. Gabriel Moraes, salve brother, tamo junto. Deixa eu convidar. É só quatro jogador, né, cara? Ruim que o rabo quente é só quatro. Então vou jogar aqui então. Esqueci, mano. Paulo BR, salve meu brother. Valeu, Vitor. É nóis. Eu vou jogar o campanha também, cara. Eu vou ver conforme a galera. Se a galera curtir, dá pra me trazer umas gameplay aí do COD. Mod zombie eu vou trazer, entendeu? Pois é, X-Mod. É só 2 pessoas, né, cara? De cada equipe, né? Nathan, não jogou o Velho Racha, cara. Agora há pouco. Tava da hora o Velho Racha que a gente jogou. Até ganhamos ainda. Partida. Quando jogou o mata-mata muito louco ali. É que aquela. É que agora já é a segunda live, né, brother? Rabo quente, mano. Rabo quente, eu sou ruim, pô. Nem lembro como que joga ela. Nossa, cara. Não vi a moto do lado. Já levei fumo já de primeira. Então, Kaique, a gente tá esperando aí, cara. Provavelmente semana que vem deve sair algum glitch bom, cara.
Tentei fechar de todos os lados aqui. Pelo menos apaguei um, né, mano? Sorte que eu rampei ali. Mandei dois pro pau. Oh, caramba, peguei o bagulho errado. Vou fechar o cara aqui, ó. Quer ver? Ah, não. Difícil, rabo quente é difícil, mano. Mais um. Pois é, agora o Lucas estava ganhando todos, agora não tá dando para ele não, hein? Fechei. Mais um, brother. Isso que eu sou ruim no rabo quente. Muita sorte, mano. Escapei. Caramba, não vou escapar. Achei que eu ia escapar, mas não consegui escapar não. De novo, velho, não deu certo, cara. Pô, 3-0 pro cara, mano. Aí não, hein. Aí sai, solta o rabo quente aí, pô. Foda, mano. Tá prestando pra mim, não, mano. O lance nessa parte aqui é fechar as bocas do tubo, né? Aqui, ó, você vai fazendo pra cima e pra baixo aqui até o cara... Até fechar o cara, mas... Nossa, velho! Tá louco! O cara me fechou, mano. No lugar não pego mais ninguém, velho. Esse carinha do verde aí não tem jeito de pegar ele não, mano. Perdemos. Ah não, é cada um pra si, né, cara? Eu não coloquei duas equipes. Não, isso não é favorito não, pô. Eu fiquei, não fiquei negativo nem positivo. Tá valendo. É, Kaique, eu não me fudi tanto assim não, pô. Fiquei positivo. Nem negativo, nem positivo. Eu não sei jogar mesmo, não. Falei que eu não sabia jogar. Entendeu?
Cara, glitch vai ter, molecada. Você pode ficar tranquilo. Vai ter glitch de duplicar carro, comprar tudo de graça. Só que isso aí não sai do dia pra noite, cara. Isso aí demora. Ainda mais agora que a Rockstar já corrigiu bastante. Você vai ter que esperar a Rockstar lançar alguma atualização, tipo alguma coisa, que daí vem os bugs em cima da atualização. Glitch é assim que funciona. Sempre tem aquela onda de glitch e de repente fica fraco. Lembra o caminhão? Aí que era glitch, glitch só no caminhão. Agora já não acha mais glitch no caminhão, entendeu? Por quê? Porque já foi corrigido e fica difícil achar alguma falha ali. Foi corrigido muitas falhas. Vai chegar uma hora. Chega uma hora que cessa os glitch. Aí ela atualiza de novo, vem novos bugs. É assim que funciona o glitch, cara. Não adianta você achar que glitch sai. Ah, o cara vai amanhã lá, vai procurar um glitch e vai achar. Não é assim. Tem que entender o esquema aí. Então, o negócio do glitch é simples. É ficar na moral, esperar. Saiu um glitch, pronto. Você faz. Então ativa as notificações aí. A hora que sai um glitch maroto, você já tá com as notificações assinadas e já era, moleque. Já se foi olhar pro chat aqui. Boa noite, eu nem vi quem falou boa noite. Boa noite, cara. Valeu por estar participando da live aí. Ó, esse carinha do verde, esse verde aqui, ele é foda, mano. Nossa, me matei. Porra. Cometi suicídio, tá? O cara batendo em mim. Ô Kaique, você tá falando comigo, parceiro? Já era. Eu não falei que eu sou bom no. Não falei que eu sou bom, cara. Só que você tá enchendo o saco, mano. Não falei nenhuma hora que eu sou bom no. Que eu jogo bem. Rabo quente, cara. Se você não tá gostando que eu tô perdendo, sai fora aí, mano. Eu, hein? Cada um que aparece. Nem tô prestando atenção direito no jogo, cara. Tchau, meu filho. Você quer falar bosta? Vai falar em outro lugar. Banfo. Tchau, meu amigo. Agora continua falando aí que eu quero ver, Kaique. Tomando seu nariz, moleque. Pô, tá aqui pra jogar com a galera, o cara vem aí querer xingar, velho. Não, eu tô olhando pro chat aqui, nem tô vendo. Não, tem uns moleque que é chato demais, velho. O moleque não. Parece. Será que eu bloqueei alguém errado ali, cara? Fui bloquear ele. Será que eu bloqueei alguém errado? Será que eu bloqueei um antes dele, mano? Fechou ali, mano. Valeu, Wilson Dantas. Tamo junto, moleque. Nossa. Começou a zoar. Eu matei 3 vezes seguida. Tem moleque que é besta demais, né, mano? Falou, mole. Deus, mole. Esqueci o seu nome. Posso olhar o comentário aqui? Perdi. Tutoriais de soldado, salve meu brother, tamo junto. Salve Sérgio BR, é nóis parceiro, tamo junto. Valeu, ex-Deus Mod.
Tamo junto, moleque. Leonardo Miguel, seja bem-vindo ao canal, parceiro. Eu já era, meu filho. Eu já morri até. Valeu, Blue 1. Tamo junto, moleque. Muito obrigado pela sua inscrição aí, parceiro. Fala, Cadu Master. Eu não entendi o que que você falou, mano. Nicolas BJ, salve brother, tamo junto. Ô Cadu, diz pra mim o que que você falou, cara, que eu te respondo, pô. Que eu não vi, cara, o chat passa, você tá jogando e você não consegue acompanhar o chat e falar. Cara, eu não sei que hora que eu vou jogar, mas é capaz de eu jogar amanhã sim, cara. Amanhã eu trabalho, né? Então. Não sei se vai dar um tempo. Amanhã eu até estava pensando em fazer uma live, mas amanhã não vai dar tempo, cara. O Victor deu mole. Fala, Radigo. Enemy Down, fala, brother. Tamo junto aí, moleque. Quanto falta pro COD? É isso mesmo, mano. Vamos ver aqui, já até, de repente já até lançou o COD aqui. 20 minutos, molecada. 20 minutos. Dá tempo nós jogar uma corrida ainda. Ah, a gente tem rabo quente ainda, pô. Isso que eu, pra mim, que tinha colocado 3 rodadas. Não, se eu for jogar, eu vou jogar à noite, cara. Achei que eu ia rampar ali a coisa, fiz besteira. Blue One, salve brother, é nóis. Acho que é assim que se fala seu nome, né? Valeu, tamo junto aí, moleque. Não me pega não. Eu e o Lucas empatamos agora, pô. Valeu, Blue. É nóis. Você mandou mensagem lá no Skype? Pera aí, deixa eu só acabar essa partida aqui. Eu já vejo lá o Ricon. Levei um, né? Até perdi a concentração aquela hora com aquele moleque chato conversando ali, mano. Nossa, cara.
Levei ele até que enfim, esse cara do verde aí é foda, mano. Pô, perdi ainda, mano. O X-Kid Killer não lançou não, cara. Falta vir. Eu vou tentar. Vou tentar acessar ali agora. Vamos ver se já acabou aqui. Ó. Pesadão, parceiro. Deixa eu só ver se a pare do... Ô Ricon, se você estiver ouvindo aí, cara, não chegou aqui não, cara. É boni.boni2009@hotmail.com. Coloca isso no Skype que aparece que e manda pra mim. Clash Gigatônico, salve meu brother, tamo junto, moleque. O massa era nós jogar conversando, viu, Ricon? Só que eu não apareceu seu convite aqui pra mim no Skype, não, pô. Deixa eu só ver o negócio aqui. Calma aí. Léo Gamer, seja bem-vindo ao canal, parceiro. Faz assim, o Ricon, manda pra mim o seu Skype aí que eu adiciono, pode ser? Eu vou sair. Vou sair aqui do... Não vou jogar mais modo coisa, não. Ô, vamos, Mike Oliveira, vamos uma corrida assim. Família Brisado, salve, brother. Tamo junto. Quem... Laércio Gonçalves, salve parceiro. Já bloqueei ele sim, cara. Por quê? Desbloquear o Kaique 34? Pois, depois eu vou dar uma olhada aí, cara. Vamos ver se qualquer coisa eu desbloqueio ele. Vou ver certinho. Depois eu vejo isso aí, esse negócio de desbloquear ele aí, cara. Depois eu vou ver certinho quem que eu bloqueei errado lá, que eu acho que eu bloqueei, mano.
chamar seu número, né? Deixa eu só copiar aqui que eu chamo. Calma aí. Copiar que já tá quase na hora do código, mano. Tá faltando uns 15 minutos aí, eu acho, no máximo. Deixa eu só colar aqui. Eu já chamo você aí, então, pra ver. Calma aí, molecada. Deixa eu só tentar adicionar o. Só chamar, só buscar no Skype. Pô, não encontrou, cara. O Ricon não bruscou não, cara. 944 005661. Bom, molecada, deixa eu só dar uma olhada aqui no código aqui. Não tô conseguindo adicionar o C, Rico. Não é, a foto é eu com uma prancha, cara. Cara, se você digitar, ó, boni.boni 2009. Se você digitar lá boni.boni2009 arroba hotmail.com, vai aparecer ele. boni.boni2009 arroba hotmail.com, vai aparecer o Skype. Só mandar que não tem erro. Deixa eu só. Eu vou fechar o GTA aqui, molecada. Que agora. Vamos ver aqui se já tá começando o código aqui, cara. Faltou 8 minutos ainda pra começar. Deixa eu só trocar de controle, que esse controle meu já tá indo a bateria, mano. Cadê o Master? Você pede pra mim te responder, mas você não pergunta, cara. Você não fala, é que. Que você tá perguntando, parceiro? Deixa aqui no. Ó, 7 minutos aí pro Call of Duty, parceiro. Deixa eu ver aqui. É, Agostinho, aceitei aí, parceiro. Ah, tá. Agora deu, o Ricon. Aí. Agora deu certo. Beleza, eu adicionei já lá o Agostinho. Augustinho, você vai jogar o COD também ou não? Não vai ser amanhã não, cara. No PS3 vai ser sábado, cara. Amanhã é sexta, né? Ou eu tô perdido? Não, amanhã é sexta, é isso mesmo. Galera, quem não deixou o like aí, eu já arrebento no botão de like aí, faltando
Apenas 7 minutos aí pra gente começar a jogar o COD, mano. Pois é, João Vitor. R$ 6 começou esse mês, tá bom, hein? A galera que começa aí às vezes demora pra conseguir, né? Saiu uns glitch bom esse mês aqui. Agora. Ô Leonardo, os meus jogos são poucos, cara, mas eu vou te mostrar aqui. Calma aí. Ó, jogos que eu tenho, cara. GTA, Battlefield, Assassin's Creed Syndicate, King of Fighters, Titanfall, COD, né? Twister Metal e Marvel vs Capcom. E tem o Paladins, né? Que é de graça. O Cadu Master, pra você ganhar, cara, dinheiro, pô, você vai ter que jogar modo adversário, mano. Você vai ter que fazer esses monte de coisa, cara. Eu vou baixar o Fortnite. O Fortnite tá de graça, né? Ou não? Não, acho que tem que pagar, né? Já, né? Ou não? Não sei como tá aqui o lance do Fortnite. Fortnite. Ó, 4 minutos, molecada. Pois é, o meu já tá quase cheio também, cara. Quase cheio não, eu acho que tá cheio, velho. Acho que eu não consigo baixar mais algum jogo, não. Eu tenho também um charter de. É que eu apaguei, cara. Eu tenho um charter de. Esse último, né? É Lost Legacy, acho que é, né? Eu zerei o último já também. Ô Agostinho, eu tô esperando o Ricom me mandar, cara. Pra gente jogar. Você vai jogar na praia? Manda, liga. Você vai jogar o COD, cara? O Agostinho. Infelizmente não, Michael. Michael, né? Não, ainda não. Às vezes aparece, cara. Já apareceu umas par de vezes o esquema de quebrar, mas agora tá meio difícil, cara. não tenho, cara. O XXKid, não tenho. Eu fazia no PS3, cara, mas agora bloquearam meu mod. Aí a única conta que eu consegui era no PS3. E agora eu tô com o mod lá, mas é free, daí ele não upa conta. Eu nem quero colocar o que upa também, porque dá problema, entendeu? Ou, não, beleza. É porque eu tô esperando. Cara, eu vi lá o esquema de pegar o COD, né? O Infinite Warfare, né? De graça. O Zumex pegou. Só que eu não tentei pegar, não, cara. Pois é, Iron Man. Compensa, cara. Oi, falando nisso, deixa eu tentar te adicionar aqui, amigos. Vamos ver se eu consigo mandar, mas eu não vou conseguir mandar pedido não, cara. Aquela hora eu não consegui mandar pedido do Lucas.
triângulo aqui, pô. BR-45. Já tá adicionado, né, o... Aí, 48 segundos, molecada. É, eu vou ter que jogar hoje meio... Eu não consegui... Meio que... Sei lá, mano. Vou ter que jogar sozinho essa parada aqui. Tomar uma água aqui, 29 segundos, moleque. 3 segundos. 0 segundos. Ué, que porcaria que é essa, mano? Tá quase. Caramba, eu baixei tudo essa atualização. Agora tem que abaixar mais uma atualização ainda, mano. É, molecada, vou ter que atualizar o PS4. Você acredita num negócio desse, mano? Então, meu Paladins, o Augustinho, tá precisando atualizar, cara. Tem 13 GB pra atualizar do Paladins. Porque daí eu não atualizei porque tava faltando espaço pro COD, né? Vou atualizar o PS4 aqui rapidão. Só um dia que fica o limite de tempo de venda. Nada, cara. Quando você pega, filho, é um tempão, mano. Você vende um carro, aí você espera, vende outro carro. Aí já dá coisa. Às vezes o cara deixa uma semana e não recupera a venda ainda de carro, se foi isso que você tá falando. Que merda mesmo. Não, mas já tá atualizando aqui. Já era, rapidão. Molecada, ó, quem não deixou aquele like maroto aí, já arrebenta no botão de like, hein? Beleza? Dá aquela força, porque a outra live lá a gente bateu 400, cara. Só que aí caiu. Era pra essa aqui tá nos 500, mano. Ah, cara, eu nem sei porque. Eu depois vou dar uma olhada. Eu nem mexo com o Skype, cara. Então nem sei, mas depois vou dar uma olhada lá na foto para melhorar. Pois é, mas esse negócio, ô José, esse negócio aí, cara, me dá uma raiva, né, mano? Pô, eu fiquei esperando essa parada, chega ali, tem que atualizar. Foda. Tá valendo, mano. Fala, João Vitor. Que manda, parceiro? Então, eu tô entrando aqui pra jogar agora, ô. Me precisou atualizar, cara. Eu, pra mim, que eu tinha atualizado essa parada aqui. Pediu uma atualização da PSN ainda pra ajudar. Que eu vou... Ô, cara, ô João Vitor, eu não vou, cara, porque eu vou jogar o COD, né, mano? Vamos ver, vai, COD. Inicia aí, meu filho. Bora. Vou tomar um gole de água aqui, porque já vou entrar naquele modo ar que eu vou entrar moendo naquele negócio. Tanto que eu perdi naquele rabo quente agora. Agora vai, filho. Agora vai. Só vai, mano.
Oh, valeu o Enemy Down, depois eu aceito lá, cara. Pois é, cara, amanhã era pra emendar, né, as aulas, né? É pra pula. Join fight. Bom. Um pouco mais claro aqui, que é pra ver a galera, né? Ah, campanha depois, mano. Vamos pro multiplayer aqui e amanhã é zombie, mano. Ô Leonardo, depois manda PSN aí pra gente jogar, cara. Tô querendo fazer uma série de zombies. Não sei se é mãe dos zombies. Tô querendo fazer aqueles easter eggs, aquelas coisas dos homens, fazer uma série pro canal, cara. Eu vou precisar de três pessoas pra gravar aí a série. Minha internet já tá uma. Pô, conecta logo, pô. Fica aí. Toda vez que começa, quando você joga um jogo no início, que você vai pro online, é desse jeito, mano. Valeu, Fidel. É nóis, mano. Olha isso, velho. Ah. Ah, caramba. Eu quero jogar online, mano. Não quero jogar campanha, não, velho. Dá erro nesse negócio, velho. Fala, Michel. Michel do Passinho. Tentando conectar online aqui, não conecta essa parada, mano. Não, o zombie do COD, cara. O zombie do COD é massa. O zombie não, o zombie do coisa também é da hora, mano. Nossa senhora, que palhaçada é essa, mano? Aqui, ó. Vamos testar o zombie aqui do. Vamos ver se eu consigo jogar o zombie. Eu não tô conseguindo jogar, cara. Ô Ricon, já eu convido, mano. Não tô conseguindo entrar na parada. Vamos ver. Que droga, mano. É só reiniciar o game, será que corrige? Eu vou reiniciar aqui, vamos ver. Se não conectar no online dos zombies aqui, eu vou reiniciar. Quer saber? Eu vou reiniciar logo essa parada aqui, mano. Bora. Reiniciar o game ou só reiniciar o jogo? Vou reiniciar o jogo, daí eu reinicio o game. Pois é, Augustinho, que palhaçada isso aí, mano. Esperar essa. Se não entrar, daí eu reinicio o game. Reinicio o console, né? O meu também é digital, cara. O meu é mídia digital. Conecta logo, olha, pra você ver, bicho. Nossa, fiquei até agora esperando essa parada. Será que eu não vou conseguir jogar, mano? Valeu, José Camilo. É nóis, cara. Tamo junto aí. Valeu, obrigado por ter participado da live. Acabou reiniciar o console, mano. Vou reiniciar o console que essa patifaria não quer jogar, mano. Desligar o PS4. Vou desligar e reiniciar. Já podia ter mandado reiniciar, né? Voltou, José. É nóis, pô. Pô, os caras compram antecipado, tá jogando de manhã, eu chego na hora de eu jogar. Eu não jogo, cara. Pô.
Pronto, nada. Tive que reiniciar o game aqui. Pois é, você foi beber água e voltou. E até agora o online não entrou, pô. Pois é, ué, nunca funciona. Que olhar nos caras que tá fazendo live pra ver se vocês estão conseguindo acessar. O Ricon falou que tava jogando, mano. Natan Matias, seja bem-vindo ao canal, parceiro. Tamo junto. É, não. Às vezes é isso mesmo, cara. Eu lembro uma vez no Ghost, eu sequinho esperando e lançou o Ghost e deu problema. Na hora eu não consegui jogar, demorou um tempinho pra eu conseguir jogar. E a hora que eu joguei, ainda jogou tudo lagado ainda. Mal os caras deixa a parada certa, né, cara? Porque quem tava jogando, quem comprou aquele antecipado, acesso antecipado, tava jogando de boa. Teve uma gameplay do BRKS Edu hoje, jogando de boa, entendeu? Valeu, José. É nóis, cara. Muito obrigado. Valeu, cara. Pois é, cara, eu doido pra dar uns tiros aqui no COD aqui. E esse negócio não. Não, campanha não, campanha não, rapaz. Sai daí. Apertei errado. Não é campanha não, pô. É, se caso não entrar agora, eu vou jogar um pedacinho da campanha, né, pra matar à vontade. E depois a gente volta pra ver se joga no online. Rapaz, ó, eu vou falar pra você. Eu tenho todos os COD, comprei todos os COD. Eu acho que até hoje eu zerei uns três, cara, o modo campanha. O resto é só online, mano. Você vê o Black Ops 3 eu não zerei. O Infinity Warfare eu não zerei. Só os antigos mesmo, que foi o jogo que eu zerei o modo campanha. Só comprei isso pra jogar o online. Pois é, Leonardo, é isso mesmo. Tá lagado, né? A galera tá tentando acessar e não consegue, né? É muita gente junto pra acessar, né? É, não vai acessar de novo. Aí, ó. Filho de uma mãe. Ô, molecada. Deixa eu só ver aqui no canal do Hayashi aqui, ver se ele tá conseguindo jogar, mano. Calma aí. Não pode, cara. Se Todos os liberta. modos de jogo, todas as playlists e joguem nesses modos diferenciados, em especial esses que eu citei, e principalmente o War para upar. Aí, ó, os caras tá Quando jogando, o mano. Tá de assunto é brincadeira importação, comigo, nos dias de hoje, nem sempre o negócio da China é sinônimo de bom negócio. Cá estamos, meu Deus do céu, que emoção que eu estou jogando isso aqui. Que é isso aqui? O que revive isso aqui? cara. Ó, os cara entrou agora e tá jogando, velho. Tá de brincadeira comigo essa patifaria, mano. Vou pedir meu dinheiro de volta. Fosse da EA Games, já ia pedir dinheiro de volta. Aí, os cara tá jogando, mano. Os cara tá fazendo live jogando. Por que que eu não posso jogar, cara? O cara tá jogando no PC, mano. O João Vitor, o Zé Vitor tá jogando no PC ou tá jogando? Porque o Hayashi tá no PC, ele tá jogando, cara. Que droga, mano. Ah, não, vai dar o mesmo erro. Reiniciei o videogame. Reiniciei. Ah, que palhaçada é essa, mano? Mais uma vez aqui. Senão eu vou jogar uma campanha só pra dar um tempinho nessa porcaria pra ver se ele conecta, mano. Cadê o Ricon? O Ricon falou que tava jogando, ele tá aí na live ainda. Perguntar. Ah, o Magnata também não tá conseguindo. Bom, pelo menos não é só eu, né, que tô com problema. Não, vou estourar o controle no chão não, rapaz. Tá louco? Depois ele libera, eu não jogo. Ó, vamos campanha por enquanto, então.
Vamos campanha, depois a gente jogar uma parte da campanha aqui pra ver como que tá essa parada. Aí depois a gente tenta jogar o online de novo. Pois é, pedir reembolso, pô. Ah, o Natan falou que não tá conseguindo também. Ô Natan, pois manda convite, cara. Manda convite pra gente jogar junto, cara. O zombie tem que... Bom, a não ser que jogar o zombie solo, né? Mas o zombie tem que acessar o online também, né? Esse é estilo do BF, né, mano? BF eu não consegui nem jogar campanha, tão foda que é. Rapaz, até amanhã eu não sei não, mas vai até umas horas, né, cara? Se eu conseguir jogar online, a gente ia até umas horas aí. Mas não tá conseguindo, pô. Eu vou copiar sua PSN então. Tô só copiando as PSN aqui e colando aqui, cara. Porque tá foda pra mim adicionar as PSN. Natan Soares 1 e Rafinha. Da hora o início aqui até por enquanto, né, mano? Pô, minha PSN é... É americana, cara. Ele tinha que ter aparecido já em português, pô. Que lá tentar traduzir os nomes lá. Paul, it's June 6, 1944. Wish you could see this, brother. We're invading some frog beach I'm not supposed to even know the name of. Also, we can take back France from the Nazis. But the waiting's been half the battle. Pô. Deixa eu só ver um negócio aqui. What the hell do you want my watch? Cara, eu não sei porquê ele não apareceu na versão portuguesa, mano. Minha PSN é americana, mas ele geralmente ele aparece em português. Não, PS4 meu, PS4 Fat, o Leonardo. Tava pra isso, não? I gotta keep all my fingers. I'm gonna take a photo of the year. Styles says he's gonna be a photographer for Life magazine. Kinda looks like Clark Kent, that when he takes off his glasses, the only thing that happens is he can't see shit. Hello's the bet, but being honest, he's what Molly called a bit. Ruim que essa história aqui, ó, vai muito tempo. Não gosto desse. Bom, então, João, eu tentei acessar online, o meu não acessou, cara. Reiniciei o videogame, reiniciei o jogo e não acessou, cara. Vou esperar um pouco, vou jogar uma parte da campanha aqui. Aí depois eu vou tentar de novo no online. Ok. No multiplayer pra ver. Back to my story. Me and my boys, we muscle our way into this poker game with the football team has gone. O Slim, conhecido como portátil. O meu é o Fat, né? Conhecido como Fat mesmo. Ready? That's what happens when you try to hustle a hustler. Now. Oh, valeu, José, mas muito obrigado aí por ter participado, cara. Ah, eu se não conseguir online também, eu vou finalizar a live, cara. Eu vou dormir, amanhã eu acordo cedo pra jogar. Não, senão eu passo muita raiva, cara.
Falou, José. Boa noite pra você aí, cara. Tamo junto, moleque. I got us covered, Daniels. Don't worry about it. Briefing's about to start. What the hell you boys? Eu tô de cara é que além de tá ruim, ainda parece inglês a parada ainda, mano. The crowds are gonna eat your lunch. Not our lunch, Sharpies. Ô, Fernando, você vai FKMK80. Deixa eu só copiar sua PSN aqui, cara. Eu vou eu copiei dos caras aqui depois de som, mano. Stay close. First Normandy, then the Rhine. We got this, Daniels. Today, with our allies, we embark on an operation of unparalleled importance to establish a beachhead at Normandy and roll back the German aggression that has terrorized Europe for the past 5 years. We are all that separates the world from darkness. Da hora, né, cara? Pelo menos Call of Duty voltou à origem, né? Aquela palhaçada de ficar voando e... We prevail. Our triumph will be etched into the hearts and minds of a grateful world for untold generations. I'm talking about glory, gentlemen. True glory. Colonel Davis sure can give a nice speech. Pô, eu não queria jogar em outro utilizador, cara. Eu queria jogar no meu perfil, mano. Eu não queria jogar em outro. Mas é... Sobre... Eu acho que deve ter alguma opção depois que eu transfiro ele pra português. Valeu, Iron Man, é nóis, parceiro. Tamo junto, moleque. Obrigado pela força aí, mano. Pô, eu queria estar jogando, era online, mano. Não queria estar aqui na campanha, pô. Eu quero jogar campanha, mas depois. Pô, minhas lives, eu passo o maior tempo chorando, mano. Tudo é errado, pô. Mas eu damn sure gonna try. O André, manda convite pra mim, cara. Tem a minha PSN do PS3 na descrição ali. Abaixa a descrição ali. Vai embaixo aí na descrição e olha lá que tem. Que tem a minha PSN. Manda lá que eu aceito amanhã. Eu vou esconder da minha mãe. Valeu, velho. Gotta advance. You need to stay low and do not bunch up. Stick to your training, you're gonna make it through. I'm proud to lead you fellas in the battle. Não, cara, ele na verdade todos eu acho que já saem em português. Que assim, servidor patifaria, mano. E talvez pode ser por causa da minha PSN ser americana. Eu vou trocar o utilizador pelo menos pra ver se dá pra pegar um peguinho online, só pra ver. Xê. Começou o pega. Pô, mano, olha isso aqui. Da hora o gráfico. Não sei não se pega o BF, mas tá muito bom, cara. Questão de gráfico, né? O BF é foda, né? Salve, Jefferson Vieira. Tamo junto, parceiro. Vaga, eu anotei aqui as PSN, depois eu vou tentar adicionar. Nossa, olha isso, mano. Pô, cara, mas cai meia hora, né, cara? Que os caras, você tá doido pra jogar e você tá na... Você tá esperando. Chegamos pelo menos. Salve Franklin Alexandre, tamo junto. Nossa, cara, não sobrou ninguém, mano. Nossa. Os glitch tá meio devagarzão, cara, mas deve sair algum essa semana aí, mano. Nossa, é isso aí, velho. Tá louco. Um jogo de guerra é foda. Olha. Get your head down and keep moving!
Minha arma. Take a Bangalore and get to the seawall. Nossa senhora, os caras judiou nisso aqui, mano. Olha aqui, pra isso. Daniel, this is what you trained for. Now pick up that banger. You can do this. Yes, sir. Vai, meu filho, não chora não. Se chorar, o pau tora, mano. Aqui não carrega não, mano. Vamos correr lá, vamos correr. Mais um tiro eu vou morrer. Nossa senhora, nem sei pra onde eu vou ali. Esse tanque aqui, essa ponte. Ah, nem consigo chegar lá na parada. Esperar as ondas de tiro, né? Cheguei, mano. Olha que eu cheguei, meu amigo. Esperado, eu não esperei. Não vou passar de novo não. Fala, Igor. Se eu for querer levantar, eu vou morrer, então eu vou ter que. Então vamos, vai andando mesmo. O Igor, é o novo COD, cara. É o novo COD. A gente tentou jogar um multiplayer aí, mas não deu certo ainda não. Não conectou. Se eu passar essa primeira parte aqui, já vou tentar conectar o multiplayer lá. Mas, cara, quem tá chegando na live aí, já deixa aquele like maroto aí pra gente, cara. Que eu fiquei olhando ali, nem vi o que eu tenho que fazer com isso aqui, mano. Fire the hole! Come on!
chega matando tudo. That wound looks bad. Here, take this. Here. Thanks, bud. Left side. All right, here we go. Você atira, pô. Louco. Achei que era faca, cara. Acostumado com BF, que eu esqueci. Não, moleque. Esqueça, cara, que a faca aqui é no... Agora sim. Queria matar o cara com a metrana, mas o cara já meteu uma bombona lá e já era, mano. Bora. O gráfico tá massa, moleque. Vai atirar no pé dos caras. Não vai não, hein? Cara, eu tô achando que eu tô jogando BF, esqueço e jogo bomba nos caras. Atrás disso aí, mano. Molecada, vamos tentar um modo online lá de novo, né? Depois a gente joga essa campanha outra hora aí. Então, cara, eu achei ele massa, só que daí eu tinha comprado esse aqui, tava meio sem grana, mano. Aí eu falei, ah, deixa pra próxima aí, né? Vamos ver se vai acessar o multiplayer aqui. Molecada, se eu não conseguir acessar o multiplayer, cara, eu vou terminar a live, mano. Vou dormir, bô. Porcaria, fiquei até agora esperando esse negócio, agora não acessa, assim. Ah, não vai acessar, cara. Não vai acessar o multiplayer, você vai ver. Vou tentar usar outro perfil pra ver. Usar um perfil BR pra ver se vai acessar. É, molecada, ó, faltando 22 likes pra chegar nos 200 likes. Se alguém aí não deixou o like ainda, já arrebenta aí no botão de like, molecada. Ah, o COD tá massa, cara. Ó, eu joguei o beta. Aí, ó. Ah, velho. Tá de brincadeira, mas deixa eu trocar de perfil aqui. Ah. Como que pode, mano? Você esperar um jogo e o jogo dá problema na hora de jogar?
qual desses que eu jogo. Com esse aqui mesmo. Black Winchester, salve, brother. Vai pedir uma atualização, quer ver? Esquisito, né? A parada tá no meu console, eu não consigo acessar, eu, hein? Não inicia não, tá quase, deu cadeado. OK. Pois é, mancada demais, cara. Agora não sei, cara, o que tá acontecendo com essa patifaria desse código, hein? Tentar outro aqui pra ver. Ó, por exemplo, GTA eu acesso em todos. Agora esse aqui eu não acesso. Ó lá, ele dá cadeada. Ó, BF eu acesso. Ah, BF tá cadeada também. É, na verdade eu só acesso se ele fosse mídia digital, cara. Como ele... mídia física. Como ele não é... como ele não é mídia física, deve ser por isso que ele dá... tá dando essa patifaria aí de... de fechar, né? É, mas na verdade, cara, eu divido essa conta, deve ser por isso que eu não consigo, cara. Eu divido essa conta com um amigo meu, entendeu? O porquê desse erro é que eu não sei, cara. Por que desse erro é que eu não sei. Ô Agostinho, o Paladins, cara, meu, ele não tá... tá faltando 13 GB de atualização, cara, pra baixar. É que eu não atualizei pra instalar o COD. Serviços não avaliados. Que erro que é esse, mano? Deixa eu tentar aqui o zumbi. O modo zombie online. Só pra ver se ele vai acessar. Vai dar mesmo erro, Samuel. Ah, vai. Esperando até agora, chega aqui e não joga, cara. Online. Eu vou pesquisar no Google mesmo. Só. É, vou tentar pesquisar. Vou ver o número do erro aqui. Vou tentar pesquisar no Google aqui pra ver. Lá. Erro código 103.295. Deixa eu pesquisar essa patifaria aqui, mano. Tá de brincadeira, pô. Até agora pra jogar a parada. Nossa,
Apareceu o erro desde o ano passado. Os caras não tem solução por nada. Pelo jeito é um erro grave pra ajudar, ó. Um monte de cara falando aqui, mano. Alterar o DNS para ver aqui, né, se vai dar certo. Tentar alterar o DNS para ver aqui, molecada. Todo mundo tá indo embora e fechar essa merda aqui, porque eu fico. Cara, mas e o Gateway padrão? Vou ter que configurar tudo manual, né, mano? Ô, Nathan, você tá com o mesmo problema que eu, cara? Testar aqui pra ver, moleque. É, não é um erro na PSN, cara, mas ali pelo jeito é um erro grave, cara. Grave assim, né? Um erro complicado de resolver. É mancada mesmo, cara. Mancada, cara. Pô, fico esperando a parada aí, cheguei na hora de jogar. Dá essas patifarias aí, bicho. Eu fico louco, mano.
Os caras ali no Google disse que o erro é porque a internet fica lenta. Não é que a internet fica lenta, sei lá, alguma coisa assim, o código fica lento, alguma coisa assim. Pô, ele é 56 GB, mano. Se às vezes tiver que reinstalar ele, tá fudido, mano. Pô, se dá uma vontade de morrer, cara. Aí não vai, ó, tá vendo? Até agora não conectou, não vai conectar de novo, não. Não vai conectar, cara. Nossa, velho. Que é isso, mano? Não conectou não, cara. Vou reiniciar meu roteador aqui da outra internet só pra ver, mano. Vou reiniciar e aí eu vejo se vai dar certo. Vou tentar mais uma vez só pra ver, mas não vai ser isso não. Pois é, ó, tô começando a me arrepender de não ter comprado no Xbox One, cara. Pô, o Xbox One tá com controle ruim também. Vamos ver se agora vai, né? Ah, não vai, ó. Olha o tempo que tá demorando de novo. Cara, eu não vou jogar não, cara. Eu, na verdade, eu vou finalizar a live aqui. Vou ficar tentando mexer pra ver se eu consigo achar o erro disso aqui, cara. Amanhã é sábado. Sábado não, domingo eu vou fazer uma no One, cara. Pra gente jogar um GTA no One. Beleza? Hoje vai ser complicado. Agora tá tarde também. São quase 3 da manhã e eu esperando isso aqui, ó. Amanhã tem que trabalhar. Ainda não consegui jogar essa patifaria aqui, mano. Vai dar esse erro aqui, cara. Pô, na hora do lançamento me dá um erro desse, cara. É de brincadeira. É domingo. Domingo eu faço no ônibus. Ok. Bom, molecada, eu vou finalizar a live por aqui, que não vai adiantar ficar batendo a cabeça com esse negócio não. Nem, eu podia até jogar o campanha, mas nem graça de jogar o campanha eu tive com esse negócio sem conectar, cara. O seu tá, ô Natan, o seu tá dando o mesmo erro que o meu, é isso, né? Se for um erro meio geral, eles resolvem, entendeu? Problema com a minha PSN é americana, cara. Aí que tá. Não posso nem reclamar. Aqui tem que ligar lá, não tem que ir atrás da americana, né? Mandar e-mail. Beleza, Fernando. Eu vou adicionar. Eu copiei ali. E vou adicionar. Oh, valeu, Augustinho. Oh, Augustinho, eu vou arrumar o Paladins aí. Nós joga, cara. Uma hora que dá pra gente jogar, a gente joga aí de boa. Beleza? Boa noite, Leonardo. Então, boa noite, molecada.
Muito obrigado aí por ter participado, por ter acompanhado aí. Infelizmente, desculpa aí não ter conseguido, né, cara? Não tem nem o que falar. Doido pra jogar um multiplayer desse jogo. E nada. Mas beleza, galera. Muito obrigado aí por ter assistido a live. Uma boa noite a todos. Fique com Deus e até mais.